remix aí também, que ele vai tocar pro meu amigo Elton. É, na Praia Fluminense aí. Vamos ver o seguinte, galera. A gente fez aí essa semana uma música, já tá assim. Vai sair no especial Barretos, tá certo? Do Universo que tá saindo também essa semana aí. Quem conhece o Luan Santana aí, ó?